A capoeira foi reconhecida recentemente como um patrimônio cultural da humanidade, o que demonstra a força desse movimento no nosso país. Com isso, esse grupo resolveu mostrar também a força desse projeto em nossa cidade. O professor responsável por esse movimento em Jataí destaca a importância desse projeto. Esse é um trabalho voluntário que a gente tem na cidade. Já está com 4 anos que a gente vem trabalhando com essas crianças. E hoje o projeto está formando 2 professores, 2 instrutores e 4 graduados. Onde que já tem, inclusive, 2 graduados, já está dando aula no Colégio Militar. E a gente vê que o trabalho da gente não é um trabalho que foi em vão. Só de a gente saber que já a gente já tem um discípulo. E o mais importante, que a gente, essa semana agora, a capoeira foi reconhecida, né, como cultural. Então a gente fica muito feliz de estar tendo esse trabalho aí, onde a gente conseguiu trazer vários mestres para estar participando da 4ª semana da Consciência Negra. Agora, mais ou menos quantos jovens estão envolvidos nesse projeto? É em torno de 120 crianças que estão envolvidas nesse projeto. Já tem 4 anos que já estão trabalhando comigo e a gente vem trabalhando na cidade para poder estar desenvolvendo esse trabalho. A gente onde está dando aula no Balneário Brasnipo, está dando aula lá no Estrela d'Alva, aqui no setor Alto das Rosas. Agora o projeto está aberto para novos interessados? Principalmente todas as crianças. Primeiramente tem que ter nota escolar para poder participar do projeto. Automaticamente, quem tiver com nota ruim na escola já tem que parar de participar do projeto. Agora o projeto continua, não para. A cultura não para. Né? Inclusive a gente está ensaiando já 2 danças, tem 1 ano, para poder estar apresentando para a comunidade, para mostrar o que é a capoeira. Muita gente não conhece o que é a capoeira, fala coisas sem saber, tem que vir assistir para você ver realmente o que é a capoeira. O movimento que envolve crianças e adultos trabalha tanto a cultura de luta, como também a cultura das diversas danças.